A nossa repórter Lalesca Setúbal está na Seduc com o secretário Helen Gera, que é secretário estadual da Educação. Lalesca vem nos trazendo informações, é claro, sobre esse retorno de aulas presenciais nesta terça-feira dos alunos do ensino médio, do terceiro ano do ensino médio, aqui do estado do Piauí. Oi, Lalesca, boa tarde. Como é que o governo do estado avalia esse retorno das aulas? Boa tarde, Lívio. Boa tarde a você que nos assiste. Olha, nesta semana e na outra, cerca de 150 alunos devem retornar às aulas. Lembrando que esses alunos são alunos do terceiro ano do ensino médio e também pré-ENEM. Ao meu lado está o secretário Helen Gera, secretário de Educação do Estado. Boa tarde. Secretário, como é que está dividido? Como é que está estipulado o número dos alunos para Retorno, retornar às aulas? Marcos São só Vinícius 150 ou tem e previsão de Alucineide. mais? Bom, boa tarde. Nós, nesse momento, estamos validando os planos das escolas, o plano de retomada de cada uma das escolas. Neste momento, nós temos 155 planos de escolas já autorizados. Então, 155 escolas da rede estadual de educação já podem retomar suas atividades a partir deste dia 20 de outubro. Então, esse número ele deve começar a abrir as suas portas a partir desta semana. Então, a gente vai ver nessa semana e na próxima cerca de 155 escolas já com atividades presenciais. Mas nós ainda estamos validando planos de outras escolas. Nós já recebemos mais de 200 planos. Então, a gente valida o plano. Se tiver alguma inconsistência ou algum risco no plano que não esteja de acordo com o protocolo exigido pela vigilância sanitária, a gente devolve para a escola, faz o apontamento, a escola corrige. E a gente valida novamente. O contingente populacional de estudantes dessas escolas, ao todos, corresponde a algo em torno de 40 mil estudantes, se você pegar todas as escolas de ensino médio que têm turmas de finalização, que são as turmas de terceira série de ensino médio, que são as turmas que estão autorizadas a retomar. Então, nós estamos trabalhando para que todas possam voltar, mas nós sabemos que algumas não retornarão por situações específicas. Por exemplo, nós temos escolas que estão em reformas. Essas escolas já não voltam. Por segurança, no meio de uma obra, não tem segurança para o estudante voltar. Então, temos um conjunto de escolas em obras. Alguns municípios, como, por exemplo, São Raimundo Nonato, ali na região também de São João, Corrente, a região ali mais do sul, nós temos um indicativo de risco ainda de casos aumentando do Covid para o número de leitos disponíveis. Então, lá também nós decidimos, em consenso com as escolas e com as gerências regionais, de também não retomarmos, por enquanto, nessas gerências do sul do estado. Então, nós estamos fazendo tudo de forma muito tranquila, com segurança, evitando colocar os estudantes em risco e, na verdade, cumprindo o protocolo higiênico-sanitário determinado aí pelos decretos governamentais e do COI, a gente espera ter a oportunidade agora de dar o reforço do aprendizado do estudante no ambiente presencial de nossas escolas. O retorno às aulas é bem esperado pelos alunos do terceiro ano, né? Porque o Enem aí já em janeiro já está chegando. Mas me veio uma pergunta agora de que o governador ele decretou lei seca e muito se fala das medidas rígidas já serem adotadas novamente se continuar aumentando os casos de coronavírus positivados. E eu queria saber, as aulas, elas podem cessar mesmo nesse recomeço? Podem sim. O nosso principal compromisso nesse momento é com a segurança da nossa rede, tanto dos profissionais quanto dos nossos estudantes, no que diz respeito à saúde e à vida dessas pessoas. Qualquer incidente que coloque em risco a saúde e a vida das pessoas que fazem parte da comunidade educacional nos fará cessar as aulas imediatamente e mantermos o modelo remoto. Todos os alunos do terceiro ano são obrigados a ir para aula presencial? Não, é opcional. Então, por isso que esse retorno ele é gradual, que é um movimento opcional. Apenas aqueles estudantes que de fato se sentirem seguros voltam para a escola. Para isso, nós fizemos uma consulta pública com toda a nossa rede e as escolas que estão abrindo portas neste momento são as escolas que já têm estudantes que indicaram que desejam retornar. Muito obrigada, secretário, pelas informações. Tenha uma ótima tarde. Então, Lívio, as aulas vão voltar nesta semana e na outra, em 150 escolas, perdão, em mais de 150 escolas. Depois dessas 2 semanas, as outras vão ser reabertas, mas tudo no tempo certo, de acordo com cada condição de cada escola e também dos processos de segurança para os alunos. Eu volto com você no estúdio.
Ok, Lalesca Setúbal, muito obrigado por suas informações. A gente continua fazendo uma pausa no assunto eleições 2020, porque agora sim vamos conferir como é que foi esse retorno às aulas presenciais aqui em Teresina nesta terça-feira. Você confere o material no ar. Os alunos do terceiro ano comemoram o retorno das aulas presenciais. Isso porque o contato com o professor é super importante, principalmente na véspera do vestibular. Por conta que os professores, de forma presencial, explicam os assuntos cada vez melhor, ou seja, a aproximação ao professor se torna uma aprendizagem mais fácil. 100 alunos do Colégio Raldir Cavalcante, do Governo do Estado, vão voltar às aulas. São estudantes do terceiro ano do ensino médio. Para isso, a escola fez algumas modificações. Nós fizemos todo o protocolo de sinalização da escola, de retomada, com toda a segurança para recebê-los. Temos tapetes sanitizantes, colocamos várias pias na escola, colocamos álcool em gel, colocamos o distanciamento com a marcação em toda a escola, preparamos o pessoal administrativo, conversamos e planejamos com os professores, informamos aos pais dos alunos, informamos aos alunos, fizemos uma cartilha de orientação para recebê-los, a cartilha do bem. As aulas vão ter um planejamento voltado para a preparação para o Exame Nacional do Ensino Médio. Nós iremos continuar com alguns alunos nossos aulas remotas, os demais irão estar em aulas presenciais. Esses alunos das aulas presenciais, eles vão ter simulado, eles vão ter revisões, eles vão ter várias orientações e todo um planejamento voltado para a preparação para o Enem, como também todo o suporte da Secretaria de Educação, da SEDUC e do Canal Educação.